importante que a comissão seja o mais parecido possível com o resultado que saiu das urnas. Então, os partidos devem se representar nas comissões de forma proporcional. A razão disso é porque as comissões têm funções legislativas importantes. Elas não só apreciam os projetos de lei, como há casos que as comissões, inclusive, decidem sobre os projetos de lei. O Senado tem 12 comissões permanentes, a menor, que é a Senado do Futuro, tem 11 senadores, as maiores têm 27, que são de assuntos econômicos, de Constituição e Justiça e de Educação. Então você tem uma proporção, né? Nessas que são 27, que é um terço da composição da casa, um terço de 81. Essencialmente, cada partido vai ter nessa comissão um terço de senadores que ele tem no plenário. Então, se o partido elegeu 9 senadores, ele terá direito a 3 na CCJ. Se elegeu 12, terá direito a 4 e assim sucessivamente. Há partidos que têm a mesma bancada, então você tem empates, você tem partidos muito pequenos que podem não entrar na proporção. Então, para fazer essa sintonia fina final, os líderes se reúnem e fazem acordo para redistribuir os cargos da comissão, de forma que ela sempre tenha a maior semelhança possível com o plenário. Os partidos também podem se unir em blocos e a distribuição aí é feita por bloco. Aí vai caber ao bloco decidir que representantes dos partidos integrantes vão compor a comissão. As presidências das comissões são distribuídas também de forma proporcional às bancadas. A Constituição não tem essa obrigação, o regimento também não traz essa obrigação, mas há um acordo de composição desses nomes. Esse acordo, em princípio, pode até ser descumprido depois na comissão, porque é uma eleição secreta na comissão, mas, como regra, quase sempre isso é cumprido. Você tem as 12 comissões, né? Ou seja, você tem 12 presidentes. Na primeira regra, você faz a distribuição de quantas presidências vão caber a cada partido, também numa regra de 3. E depois, pelo tamanho das bancadas, você decide quem escolhe primeiro. Então, o partido que tem a maior bancada vai escolher em primeiro lugar. Ele vai decidir, eu quero a comissão tal ou a comissão qual. O segundo partido, em bancada, ele escolhe em segundo lugar. Então nós temos aí a ordem de escolha. Isso tem que ser feito porque as comissões têm peso político diferente. Não apenas elas têm peso político, como os partidos, dependendo da sua composição, têm interesses diferentes em presidir essa ou aquela comissão. As comissões fazem, talvez, o grosso do trabalho legislativo. Normalmente, os projetos são amadurecidos nas comissões. A discussão técnica é feita pelas comissões. É um projeto sobre saúde, ele pode trazer especialistas em saúde para discutir o assunto. Um projeto sobre meio ambiente, né? Um projeto sobre eleições. Então, as comissões fazem esse tipo de discussão, ou seja, eles amadurecem o projeto. Os acordos políticos em torno da aprovação dos projetos também são feitos nas comissões, e há casos em que as comissões decidem os projetos sem ir a plenário. Sempre é possível haver um recurso para o plenário, mas a regra é que boa parte dos projetos podem ser deliberados nas comissões. Cada projeto tem um relator na comissão que vai analisar o tema, vai estudar, vai fazer consultas em torno do projeto. Se o assunto do projeto envolve mais de um tema, eles podem ir a uma, duas, três, quatro comissões aí, depende da complexidade do projeto. Na Câmara dos Deputados, todos os projetos passam pela Comissão de Constituição e Justiça, que faz o seu exame de constitucionalidade. No Senado, isso não é necessário. A última comissão, que é a Comissão de Mérito, se o projeto não passou pela CCJ, essa comissão fará também análise da constitucionalidade. Mas o regimento permite, caso essa comissão tenha dúvidas sobre a constitucionalidade da matéria, né, dúvidas um pouco mais complexas, ela pode consultar a CCJ sobre algum tema ou ela pode requerer que o projeto seja também encaminhado à Comissão de Constituição e Justiça.